Oi, gente, o vídeo de hoje nós vamos fazer um xarope de abacaxi, bem fácil de fazer. É bom para tosse seca, arrasta catarro, tira cansaço, é muito bom. Nós vamos precisar apenas de um abacaxi inteiro, 2 xícaras de açúcar. Na panela de pressão eu coloquei 2 dedos de água. Agora eu vou colocar o abacaxi. Depois eu vou ligar o fogo e deixar por 10 minutos. Quando começar a chiar, aí eu conto os 10 minutos. Já liguei o fogo, agora eu vou tampar. Quando fizer os 10 minutos, eu volto para abrir a panela e mostrar a vocês. Depois de 10 minutos, na panela de pressão, o abacaxi ficou assim. Agora eu vou tirar esse abacaxi e vou, com o caldo, eu vou colocar as 2 xícaras de açúcar. Aí não precisa colocar na pressão de novo. Eu já tirei o abacaxi. Agora eu vou colocar 2 xícaras de açúcar e deixar até apurar, até ficar um melzinho. Agora é só tampar e esperar virar um melzinho. Não precisa colocar pressão, só assim normal mesmo. Quando estiver pronto eu volto para mostrar a vocês. Gente, já está pronto, já desliguei. O ponto de desligar o fogo é quando ele começa a espumar, a subir umas espuminhas. Esse é o ponto de desligar e ele fica assim, ó, como um mel, ó. Esse xarope é muito bom para tosse seca, resfriado, arrastar catarro, cansaço. Se vocês fizerem, não vão se arrepender. Eu estou fazendo para dar minhas filhas. Se vocês gostaram, se inscrevam no canal, deem joinha para ajudar na divulgação do canal. E tchau! Xarope caseiro. Xarope de abacaxi caseiro. Eu coloquei nessa embalagem de plástico, ficou assim, ó, o xarope, gente, ó. É só vocês usarem 3 vezes o dia. Uma pela manhã, outra pela tarde e outra pela noite. Uma colher de chá. Se vocês fizerem, vai ser adeus tosse seca, catarro, cansaço. Se vocês gostaram, se inscrevam no canal, deem joinha para ajudar na divulgação do canal. E tchau!